Flora 2. Outras plantas. A vegetação mais característica do território do Guadiana Internacional é a floresta e o matagal mediterrâneo, o montado de azinho e de sobro com a sua flora anexa. A esteva é uma espécie muito característica e abundante nesta área, especialmente a esteva pingadeira, que cobre o campo de branco durante a primavera. O território do Guadiana Internacional possui uma espécie de planta carnívora, encontrada nas zonas de densidades mais elevadas. Tem uma flor amarela e as suas folhas são impregnadas com uma substância pegajosa e os insetos que pousam nestas folhas ficam lá presos. A maior flor é a Rosa de Alexandria. O território do Guadiana Internacional tem uns ecossistemas cheios de flores que tornam num verdadeiro prazer percorrer estes campos, observando as suas aves e ao mesmo tempo desfrutar da sua flora.